agora se botar mais uma viajada, né? Eu vou chegar no Maringueixo. Dari lá na frente, ó. Só pra querer ir pra São Paulo. Meu Deus. Deixa eu ocupar a câmera. Vai o Dariel e o Douglas pra São Paulo. E eu e o Luiz pra Maringueixo. Mais uma viajada, mais uma semanada. Aí tá quebrado o bigodinho mesmo, não dá nada. Tem que botar um novo. Porra, parando pra comprar um lanche aqui. Eu caí de costa. Tu caiu de costa ou não? Hã? Caiu de costa no pagal ou não? O meu deu 80 e poucos reais. Como é? Não, olha. Só porque eu comprei dois parzinhos e meio. Comprei uma toquinha. Só, cê é louco. Amanhã eu vou ficar o dia todo sem comer por causa desse lanche. É a culpa é tua. Tu é louco, moço. E agora, como é que faz pra pegar o controle? Chama. Bora, Luiz! Acelerar! Uma coisa arada nas mãos aqui que eu vou te contar. Agora a gente já viu, quer ver? Só que eu deixei o vidro aberto. O desgrameira! Tanta coisa nas mãos! Vai falar! Vamos, moço, não passa pretinho, cara. Não precisa passar. Não, é só um cinto pra ele deixar bonito. É? Vamos, vamos. É muito enrolado. Você é louco. Você tá doido? Vou passar um paninho na fábrica. Tá dormindo ainda. Tem uma panelinha pra tirar pro ele mesmo. Senão tem que pôr. Dinamarca, tá bom? Uma paradinha para regular os freios. Acho que ainda não tinha regulado os freios desse caminhão. Perdi o parafusinho já. Muito desgrama. Que eu peguei esse caminhão, não tinha regulado os freios ainda. Tava ruimzinho já. As mães. O Luiz tá bravo comigo, que eu abandonei ele. Me chamou, ele disse que eu não sou uma boa companhia pra viajar. Ele não espera.
Vou lavar as mãos e já volto. Tchau. Quase que eu encosto a mão na câmera. Já pensou que bonito que ia ficar? Tchau. E a rapaziada? Ai, meu dia. Olha aí. O caminhão tá louco. Enlouqueceu. Tá dando lá. É. Apagou. Tá dando umas portadas no diesel. E não vai. Fica se tossindo. Corta a aceleração e não vai. Até parei pra dormir de noite por causa disso. Subindo a serra do cadeado ali, começando a subir a serra. Tava começando a subir e ele começou a se engasgar. E não vai. Subi a serra toda de primeirinha na lenta. Pra ele não cortar a aceleração pra subir, porque ó. Cortada na aceleração, mas engasgado, sei lá o que é. Eu tenho pra mim que é filtro da raposa suja, mas o Marcio falou que não é, que é problema na elétrica. Vai saber, né? Parei pra dormir, porque ele tava dando isso, daí eu subi a serra. Eu falei, ah não, eu vou dormir. Tava com sono já, era 4 horas da manhã. Daí dormi demais também, essa desgraça. Daí peguei, acordei, fui no dente, fui ligar o caminhão, daí tá, o caminhão tava de boa. Tipo, não liguei, ele ligou normal, não tava falhando nada. E agora ele começou de novo, ó. Oh, meu Deus do céu. Vai saber o que é, né? Falta 100 km pra chegar na Maringá. Acho que não dá 100. É coisa de uma horinha pra chegar lá, uma horinha e pouquinho. Agora eu vou chegar de hora lá. É 9 horas. Chegar meio-dia lá desse jeito. Se chegar, né? Tem mais essa ainda. Já, ó. É pra acabar. Tu é doido. Se fosse um lugar que fosse um baixadão ainda, mas tem uma subida forte. E ferra com tudo aí. É, minha miséria, lasqueira, ô lasqueira. Porta normal, BMzinha. Pra caixa de fuzil, né? Daí ele falou.
falou que esse caminhão dava problema ali. Ah, mas ele não ficou 100%. Mas tá menos do que antes. Daí ontem eu peguei deu uma mexida ali, mas não. Tipo, não mudou nada. Aí agora fui ali, tirei a capinha ali. Tem umas mexidas no fio ali, voltou normal. Eu acho que a capinha tava quebrando os fios, tipo, dobrando. Só tinha algum fiozinho meio quebradinho e não tava passando corrente direito. Só tem que ver qual é o fiozinho que tá meio quebradinho. Tem 1.500.000 tipo de fio ali, mais ou menos assim. Mas tá bom. Eu dando pra chegar lá no Maringá pra me descarregar, lá eu dou um jeito de dar uma tapeada ali pra ver. Minha preocupação é até chegar no Maringuinhos. Depois que você é foda. Eu dou meu jeito pra arrumar. Mas tá indo de boa agora. Nossa, antes tava se descendo tudo. Agora vai embora. É na droga, é na droga. Que nem diz cabelo, é na droga. Ó. Vai enlouquecer com o tagiro do campo. É, o VMzinho não quis chegar pra descarregar. Empacou ali mesmo. Tá doido. Ó. Que soneira, cara. Meu Deus. Sei lá o que que deu no caminhão. Eu... tô todo engraxado. Pra variar, né, aí. Azinha, francesinha, meu Deus, aí. Aquele negócio que ele tava cortando a aceleração, agora parou de vez. Não quis nem voltar mais ao normal. Tá pertinho da normal ali. Daqui ali eu acho que dá o quê? 3 km. 3 km. Aí eu... Nossa, que sono. Aí eu liguei pro César, o César vai vir aqui. Liguei pro César, nem o César vai vir aqui mexer. Fazer pegar pra mim lá, descarregar e carregar pra depois arrumar. Tomara que dê certo, senão eu tô lascado. Era pra mim estar vazio faz tempo e eu tô aqui ainda, pra acabar. Ah, do outro lado tem um doido carregando uns barcos lá. Vai pescar que nada, doido. Você tá doido. Vamos aguardar.